E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Spags e o vídeo de hoje, galera, vai ser aqui mais um vídeo de GTA V no PC. Dessa vez é a BMX Downside, uma corrida, né, mas que o teste, pelo visto ali, BMX Parkour, Ride, etc, essas coisas assim. Não sei se é tão fácil, não deve ser tão difícil, que a nota até que é um pouco alta pra corrida de BMX. Estou aqui jogando com o Panda, com o Felipe, com o Gucretz. Fala aí, galera. E aí, mano? O canal deles estão na descrição, bora lá, se gostar do vídeo deixa um like, mostra pros seus amigos e vamos aqui pegar minha roupa normal, todo mundo imitando. O que é aquele ali agora, velho? Ah, não é possível que é o Lancer. Caraca, até o Lancer, mano. Meu Deus, olha aqui. Caramba, mano, até o Lancer. Bom, beleza, bora lá. Era pra eu ter chamado outro serviço de BMX, mano, só que na hora o menu lá travou. É pra ter pego BMX Hard, que tava escrito lá. Mas vamos assim mesmo. Ah, vamos assim mesmo. Já tá aqui, velho. Tá aqui já? Sei. Olha só meus isso, clones, né? Cadê? Cinco aqui. Cinco ou seis? Cinco, é. Meus quinhones. Uai. Meus quinhones, meus clones. Eita! Nossa, já tem um muro aqui. Mano, meu jogo ficou sem áudio. Ai. Passei. Ah, um bagulho aqui, velho. Esse aqui assim já, ó. Dando manobras. Mano, será que é meu HD então que tá fazendo meu jogo dar essas travadas loucas aqui? Se for, eu tenho que arrumar outro HD. Pode ser. Não, tá cheio não. Não pode tocar igual um idiota. Tem mais de 100 GB de espaço. Ah, então não deve ser não. Deve ser o negócio que ele falou de renderização mesmo. Geralmente de carro vai muito rápido, né? Uhum. Tô com medo de pular aqui, velho, e bater a cabeça e morrer. Nossa, se bem que é acrobático, né? Eu achava que o Luke tinha batido a cabeça ali. É, então, você não quer pular. Por que o Leap vai pulando? Mais rápido, mais rápido? Bem mais rápido. Nossa, velho. O áudio do Felipe aqui estourou. Pô, meu áudio tá baixinho, mané. Ah, não. Mas tá tão alto, mano. Só se você não dá rage aí que tá de boa, Felipe. Se der rage, aí complica a situação. Na corrida, suave. O ruim é que vai ter que baixar o volume de todo mundo. Mas tudo bem! Ai! Tranquilo. Vamos lá, gente. Eu tô quase sendo tudo. Felipe sumiu na minha frente. Você tá em segundo, Felipe? Não. Não? Doido? Achei que o Felipe tava em primeiro. Ih, maluco, o Celso Lima foi igual um doente. Ó o panda aqui. É que tem que pular e empinar pra frente. Empinar, não, tá cá pra frente. Olha o panda. Aí eu vou indo normalzinho aqui, igual o mongol. Ai, para de travar jogo. Não. Por que o Felipe morreu ali? Que idiota. Ai. Morreu. Sai. Ai, que merda! Nossa, mano, que cagada! Caraca, Gu, você é muito cagão, hein? Virei nada. O Gu que virou direitinho, hein? O Gu que virou direitinho. Aham. Tanto que disparou, velho. Já jogou isso aqui já, né, Gu? Não. Ah, cara. Pô, será que é só isso? É só correr aqui de baixo? Vai ter nada demais, não? Ah, cara. Vamos lá, hein? Quê? Fala alto aí, Gu. Ih, mano, é o pandinho aqui. O Gu falou uma pra dentro agora. E agora? Ferrou. Tem dois caminhos aqui. Ah, os dois funcionam, beleza. Só a roupinha do panda. É igual a minha. Não é não? Não, não é não, depois outro. Ih, tem lado certo aqui? Tem. Vai pelo meio, vai pelo meio, vai pelo meio. Vai pelo meio. Ai, mano. Direita, ah, mano, não, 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 jogo de merda. Sai, Celso Lima. Bateu em bi. Celso Lima. Lima. Oi. Ô, como é? Ei. Alguém. Ih, cortaram o caminho ali, fi. Ah, tem. É por ali, ó. Ó, o Lance cortou o caminho, safado. Nossa, quase que eu caio aqui, velho. Que idiota. Ah, mas cadê o checkpoint? Não sei. Deixa lá do outro lado do All Ride lá. Se soubesse que ia rolar isso aqui, tá, eu mandava online. Provavelmente. Que isso, é pica mesmo, hein, panda? Nossa, tem que encaixar no ride aí, Gu. Ai, não. Não cheque. Caraca, eu tô ouvindo um bagulho falando bem baixinho, mano. Será que não, é no jogo? Não! Nossa, volta lá embaixo, né? Devagarinho. Pegou, Gu, o checkpoint lá em cima? Peguei. Ô, seu mal é esse, velho. Ah, aqui eu esqueci de empinar, eu sou um imbécil, velho. Felipe, você formatou seu PC, né? Cala a boca aí no jogo, moleque. Desativou tudo aí. Não, não é aqui, pra onde? Onde é que tem que ir? Tem que ir. Não entendi. Não entendi, não. Ô, gente, opa. Esse como que empina. Não. Opa. Tem que apertar shift, não, né? Opa. Eu já não ter curado, não. Teclado, né? Mas tem do outro lado também, mané. Qual foi? Ô, tem uns dois lados aí que pode ir, ó. É aqui, pô. É que tem um all-ride. Tem um all-ride aqui, ó.
Uou! Ai, eu tô pegando isso aqui porque eu sou um imbecil completo. Ah, tem um nitro aqui, ó. Porra, que isso que eu fiz aqui? Não sei. Nossa, como eu sou chocrível. Quando tá em primeiro? Ah, não. Opa, tá atrás do Lancer! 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 Ah, subi muito no Allride, hein? Ai, que imbecil. Que imbecil falar imbecil, hein? Caramba, Felipe. Felipe pior aqui. Pior que só pão de forma. É, nossa, meu! Felipe é igual um papagaiozinho, né? Eu escuto uma vez que fala direto depois do negócio. Felipe aqui, até o... E aí, pano? Você pega pra cantar uma música e ele começa a cantar sem saber a letra da música. Nossa senhora! Ah! Deu feio aqui, mano. Ah, era por aqui, agora ele assim passou de novo. Ó, o Brasil! Oh, mas até que é da hora a corrida, velho. Alguém me diz. Pô, maneiraço. Que botão que aperta pra correr? Courier. Shift. Deixa eu tentar falar com ele aqui. Ai, tem que apertar o caps lock uma vez. Que lado que é? Eu acho que ele quer saber pra empinar, mano, pra subir no... Ele falou pra correr, ué. Ah, não cai não, não morre não, idiota. Eu acho que minha voz saiu, né? Saiu aí, Felipe, você tá ouvindo vozes? Não, mas já acabou, voz, não. Pô, então acho que não saiu, não. Nossa! Pô, tô passando de boa ainda, mano. Ai, meu Deus, passei o lance no final! Acabei. Mas já? Moleque. Mas já. Eu morri no final. Eu morri no final. Beleza, boa, Spags. Parabéns, hein. Hoje é meu aniversário, é só dia 29 de dezembro, mas eu tô de parabéns mesmo. O Lance errou também? O Lance errou também no final, velho. E o Felipe vai passar todo mundo. Não, vai nada. Quase que o Spags. Nossa senhora, boa. Boa, terminei. Let's go, come on. Então é isso, meus amigos. Se vocês gostaram do vídeo, deixem um like aí. Mostre pros seus outros amigos que não conhecem o canal. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, espero que vocês tenham gostado, um abraço e até mais. Falou!